fala, beleza? Ele está ali de forma que você dá para saudação, dessa para saudação, quando você não dá para saudação, você encaixa aqui, sabe? Gretchen, eu estou à sua disposição. Galera, primeiro boa tarde. Esse é o primeiro dia de evento, não é isso? Já temos o batizado da professora Nadine do Massarino. E agora, hoje dia estava e agora estamos aqui no Massarino. Estou super orgulhoso com o meu apoio da parte, né? O trabalho dos professores, dos argentinos aqui, dos canadenses aqui. Ó, vamos lá embora todo mundo hoje. Vamos começar assim, certo? E fico super orgulhoso assim, de ver crente, um guerreiro, um lutador. Depois leiam isso aqui para vocês verem como o mestre da maçaria diz que eles acham que a capoeira é simples para a gente ficar de brincadeira dos políticos se apresentando. Porque às vezes você chega num evento, recebe um foda e olha, né? E não lê para saber o que é que tem dentro. Eu já tinha lido algumas isso aqui, estou relendo. Vamos valorizar a capoeira, como eu vejo o professor cumprindo hoje, o formato único, vivendo de capoeira, e a gente valorizando a capoeira. Quando eu vejo o mestre Geninho, né, presidente da Federação Baiana de Capoeira, no horário, 2 horas, presente na festa para começar, isso é meu orgulho. Então o povo da Barra está aí, segurando a capoeira regional. Vocês viram que aquele mestre de ajudar foi o cabeludo. Quanta energia, onde é que se arranha essa energia para fazer esse evento? Essa energia espiritual, de Jesus, de mestre Limba, de mestre Vermelho, e dos grandes mestres que nos apoiam, que valorizam a gente e que mandam essa energia aqui. Então vamos começar uma roda de aluno, depois vai ter uma homenagem a Tony Bully, né? Vai ter o samba de roda, vai ter outras coisas e a gente finaliza. Tá certo? Atenção para a saudação!